Passa igual o cara, igual o João, chega já. O que é? E já Não, o sai. João é um cara articulado, velho. O cara fala na hora. Cara, simplesmente porque é o momento onde a gente vai iniciar o planejamento 2012, através de todos os balanços, todos os levantamentos, todos os apontamentos, e fechar, também eu acredito, o planejamento 2011, né? É onde sai todos os indicativos da rede fora do eixo, da qual a gente faz parte, e a gente tem trabalhado com um planejamento bem organizado, bem descrito. E é o principal momento para isso, assim, onde você, além de olhar para si, fazer esse balanço, olhar para o coletivo e ver o que você conseguiu atingir, o que você não conseguiu, você vai ter ali ao seu lado o resto dos outros coletivos, né, outras milhares de histórias, de situações que ocorreram em 2011 pelo Brasil afora. E essas experiências têm que ser trocadas, né, elas são relatorizadas o ano inteiro fora do eixo. Sistematiza isso muito bem, mas nada equivale à externalização disso, né, no offline. E é onde vai acontecer isso, é no Congresso Fora do Eixo, com certeza. Está lá quase todos os agentes da rede, os principais parceiros e galera que tem se aproximado. E é um momento que você não pode deixar de estar presente. Nós que roubamos.